O Brasil tem 62 milhões de pessoas endividadas e, para honrar as contas em atraso, muitos brasileiros estão pegando empréstimos caríssimos, com juros de até 700% ao ano em financeiras. O problema é que, mesmo assim, boa parte não consegue resolver a vida financeira. Aristides pegou um empréstimo de 200 mil reais para construir uma casa. O imóvel ficou pronto e ele conseguiu se organizar para pagar a dívida. Fácil não é, tem que se planejar direitinho, né? Mas para milhares de pessoas a situação não termina bem assim. 62 milhões de brasileiros têm contas em atraso, segundo o SPC Brasil. E para tentar honrar as dívidas, muita gente recorre a novos empréstimos. 16% das pessoas com nome sujo fizeram isso no último ano, de acordo com uma pesquisa do Serviço de Proteção ao Crédito, em parceria com a Confederação Nacional dos Dirigentes Lojistas. Enquanto o crédito é negado por bancos tradicionais, instituições financeiras oferecem o dinheiro sem restrição, mas cobram juros que chegam a 700% ao ano. 4 em cada 10 pessoas que pegaram um novo empréstimo para pagar dívidas antigas e tentar limpar o nome admitem que não conseguiram resolver a situação financeira assim. O principal erro na hora de pegar esse tipo de empréstimo é não prestar atenção nas taxas e nos juros que são cobrados. Isso porque esses empréstimos para negativados são sempre muito caros. Há casos em que eles chegam a 700% ao ano, as taxas de juros. Isso é, inclusive, muito maior do que os juros do cartão de crédito. Cíntia é educadora financeira e explica que o empréstimo não resolve o problema das dívidas. O empréstimo ele pode vir como uma solução se eu fizer um trabalho de identificar o que causou essa inadimplência, esse endividamento e fazer com que ele não volte mais. Continuar a vida no mesmo padrão, no mesmo comportamento, não resolve.